Hoje que eu vejo essa rejeição, que não me chamam pra nada. E, mas você tá aqui hoje, como é que não chamam você? Não, chamo só no seu programa. Ah. Só no seu programa, não me chamam pra coisa nenhuma. Ficam me pagando um ordenado de paquita em casa e eu feito uma idiota recebendo dinheiro feito infeliz. Eu não admito isso. Quer dizer, você veio aqui, isso é o cúmulo da democracia. Ela veio aqui aos 91 anos. Ela veio aqui porque você quer o quê? Eu quero trabalhar, porque eu não quero viver de esmola, não, cara. Ah. Eu não quero viver de... Como é que chama essa coisa que dá em casa, do sujeito que dá em casa? O que? A pensão? Aposentadoria? Aposentadoria, ficar em casa, um ordenadinho de paquita, eu fico lá esperando, chorando, coçando a xereca. O que é isso? O que é isso, cara? Atenção, porque, ó, olha lá, você pode falar com o diretor ali, o Alberto Luquete. Eu não quero saber de diretor, eu quero saber. Eu tenho certeza que o Roberto Marinho. Ele que chamou você, ó, ele falou pra você, ó. Eu tenho certeza que o Roberto Marinho não me boicota. Eu tenho certeza que o Irineu não me boicota. Eu tenho certeza que Marlúcio não me boicota. Eu queria saber qual é o canalha que me boicota aqui dentro. Já foi direto no setor, já, então. Pois é, me boicota. Já foi direto, olha aqui, ó. Isso. Deixa eu falar, porque ela vem com tudo hoje, meu. Porque eu sou uma mulher, uma atriz, que eu tenho minha cabeça. Eu não sou uma débil mental, não. Eu sei onde eu tenho minha cabeça. Não tem atriz nenhuma aí dentro melhor do que eu. Eu chega aqui, chega não me chamam pra nada. Nem no dia de Natal bota o meu nome, essa filha da puta trabalhou aqui.